Prezados irmãos e amigos, a paz do Senhor para todos. Nós estamos em festa, no primeiro simpósio, na cidade de Pedra de Fogo, que vai abalar esta cidade evangélica. A Assembleia de Deus está realizando um simpósio na nossa cidade. Esse simpósio vai ter abertura na congregação de Petrônio de Figueiredo e nas demais congregações. Vocês acompanhem por via social. E o encerramento será no dia 18, na cidade, na Assembleia de Deus, Templo Central. Vocês todos estão convidados nesse período para este evento espiritual e de ensinamento, que tem o título Identidade. Este título está lá em Daniel, capítulo de número 5, versículo de número 13, quando Daniel foi introduzido à presença do rei para discernir aquela escritura que foi escrita na parede do teto, que dizia Mene, Mene, tal que eu faço. Essa escritura foi feita por Deus, mandada do céu, para aplacar o orgulho que tinha Belsazar. E mandou, fez uma festa e mandou chamar os seus súditos, todos aqueles que eram seus amigos, para beber bebida alcoólatra nos vasos sagrados que Daniel, que Nabucodonosor tinha levado de Jerusalém para a Babilônia. E ninguém descobriu aquela escritura, mas foi tomado, ele tomou conhecimento que tinha um homem que descobria, interpretava aquela escritura que foi escrita, Mene, Mene, tal que eu faço. E Daniel foi introduzido à presença dele para este negócio. E ele, Daniel, simplesmente leu a escritura. E naquela mesma noite, o reino de Belsazar foi tomado. Se realizou tudo aquilo que Deus mandou escrever. Uma mão sem braço fez este grande movimento. Foi o fim do reino babilônico. E nós vimos que Deus é Deus. Ele opera em cima e opera embaixo. E ele comanda tudo com a sua própria mão, com a sua vontade. Ele faz tudo isso para quebrar o orgulho do ser humano que pegou os vasos sagrados e já veio do seu tio Nabucodonosor, trouxe de Israel. E ele não respeitou. Mas Deus preparou um homem lá na frente, Ciro, para devolver todo. Enquanto um tomava bebida alcoólatra, que não considerava as coisas santas, o Ciro, Deus preparou ele para devolver todos os vasos sagrados da casa de Deus para Jerusalém. Então, convido a todos vocês que compareçam nesse período para aprender, ter identidade. Amém? Que Deus abençoe a todos, em nome de Jesus.